skins no Pig versus personagens da Peppa Pig no Roblox. Exatamente, pessoal. Hoje veremos aqui, né, como que são as skins aqui do Pig, né, pessoal, no desenho animado da Peppa Pig, pessoal. Exatamente, aqui a Pig do Roblox versus a Peppa Pig, pessoal. Vamos ver aqui como que são as skins, né, pessoal, porque eu tô muito ansioso pra isso, pessoal. E quem é novo aí, quem também não é novo, eu gostaria de estar fazendo um desafio com todos vocês, que é o desafio dos 5 segundos, que vocês têm que deixar o dedo no like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificação em 5 segundinhos. E quem conseguir completar este desafio em 5 segundos, é só comentar a palavra "eu consegui" nos comentários, que eu vou estar dando um mega coração no comentário de quem conseguiu completar o desafio, tá certo? Então, vamos para o desafio. Valendo! 1, 2, 3, 4 e 5. Acabou! E aí, você conseguiu? Comenta aí, porque eu tô muito ansioso pra saber se você conseguiu completar este desafio, beleza, pessoal? Hoje eu tô aqui no Accurate Pig, porque é aqui que a gente dá pra ver todos os personagens aqui, que vai ser melhor da gente fazer tudo, né, pessoal? Aqui que vai ser melhor da gente tá conversando aqui, estar vendo as skins, estar vendo tudinho certinho, né, pessoal? Aqui é bem melhor. Mas olha só, né, pessoal, eu também gostaria de estar falando pra vocês que quem tem vontade de estar jogando comigo, exatamente, pessoal, jogando comigo, ou vendo até meu rosto, pessoal. Gente, me segue no meu Instagram, que tá aparecendo na minha tela nesse exato momento, tá bom, pessoal? Pessoal, me segue no meu Instagram, que está aparecendo na tela nesse exato momento, porque quando eu for jogar com inscritos, pessoal, eu vou estar convidando antecipadamente por lá, e eu só vou jogar com aquele inscrito que sempre tá interagindo comigo, né, em tudo, né? Então passa na minha última publicação no Instagram, curte e comenta também, porque de você tá fazendo isso, pode ter certeza que quando eu for jogar com inscritos, você estará podendo jogar junto comigo. Beleza, pessoal? Então vamos que vamos, pessoal, porque o vídeo de hoje promete muito. Sério mesmo, pessoal, promete muito, tá bom? Promete muito, porque eu sei que muita gente também tem dúvida do que eu tenho, né, de que é saber como é que os personagens são na vida real, não, quase que eu me erro, né, na Peppa Pig, mas beleza. Certo, pessoal, e pra iniciar a nossa saga de hoje, vamos começar aqui com a Mimi, tá certo, pessoal? A Mimi, que no caso é Molly Molly, né, poderia dizer assim, no Pig e na Peppa Pig, ó, que é esse daqui, cadê? Aqui, ó, Mimi NPC. Vamos ver aqui, pessoal, como que ela é aqui no Pig. Olhem só, pessoal, essa daqui é a Mimi aqui no Pig, né, pessoal? Olhem só, essa daqui é a Mimi aqui no Pig. Agora vamos ver como que é a Mimi no Peppa Pig, pessoal, na Peppa Pig no caso. Olhem só, aí aparecendo na tela nesse exato momento, pessoal. Sério, gente, eu acho que é bem parecido, que no caso na Peppa Pig o nome dela é Molly Molly, tá certo? Olha só, acho que é bem parecido, olha só, pessoal. Sério, gostei bastante porque realmente é bem parecido mesmo. Eu vou até estar pegando a skin dela aqui, deixa eu ver aqui se tem alguma skin dela aqui, ó. Deixa eu ver se eu encontro a skin dela. Encontro sim aqui, ó, tá aqui a skinzinha dela, ó. Perfeito, olha só, pessoal, é definitivamente muito igualzinha mesmo, pessoal. Os caras trabalharam muito bem nisso daqui. Parabéns, Minitum, porque tá show, show de bola. Certo, pessoal, próximo que veremos aqui é o Rob, né, NPC. Olha só, pessoal, Rob NPC, que no caso é a skin que eu tô aqui também agorinha, pessoal. Como que ele é no desenho da Peppa Pig em si, pessoal? Não tem ele em si assim perfeitinho, mas tem o George robô, né, pessoal? O George da Pig com o robôzinho dele, pessoal. Vai tá aparecendo na tela nesse exato momento aí, pessoal. Esse eu realmente achei que não tá nada parecido, sendo bem sincero mesmo pra vocês, que aqui eu vou ser sincero. Eu realmente achei que não está nada parecido com esse daqui, pessoal, sendo bem sincero mesmo. Eu não achei que está parecido, mas tudo bem, né? Vamos para o próximo, né, pessoal? Pessoal, agora veremos um personagem aqui do Pig que ninguém conhece. Claro, ninguém conhece esse personagem aqui do Pig, mas ele existe na Peppa Pig, que é nada mais nada menos do que a Pig. Vamos ver como que é a Pig, pessoal, a Pigzinha aqui, vamos ver como que ela é, né, caso no desenho da Peppa Pig, que no caso ela é a Peppa, né, pessoal. Ela foi baseada pra fazer aqui no Pig, na Peppa Pig, né, pessoal. Acho que esse aqui tá bom, já sabia disso daqui, não tem como não saber, mas beleza, tá aparecendo a tela pra vocês aí nesse exato momento. Então é isso daí, pessoal, agora vamos para o próximo. Agora, pessoal, também vamos para outra pessoa que com certeza também vocês não conhecem. É claro, é óbvio que vocês não conhecem, tá certo, pessoal? Claro que vocês conhecem, né? É claro que vocês conhecem, pessoal, que no caso é nada mais e nada menos do que o irmão da Pig, que no caso é o George. Exatamente, pessoal, que no caso é o Georgezinho aqui, pessoal. Olhem só, né, esse daqui é o George. Vamos ver como que ele é, né, pessoal. Little Brother, né, no caso. Vamos ver como que ele é no desenho da Peppa Pig, pessoal. Olha só, claro que vocês já conheciam esse daqui, mas tudo bem. Agora, já que vocês já conheciam esse aqui, não tem muito o que falar, né, o irmão da Peppa, vamos para o próximo, né.
Essa que vamos ver agora eu acho bem interessante, porque tipo assim, pessoal, eles realmente deixaram muito parecido mesmo, que tipo assim, muito parecido mesmo, pessoal, tipo assim, é muito mesmo, entendeu? Eu acho bem legal, e essa daqui vocês conhecem também, que no caso, aqui no Pig, o nome dela é Zizi, mas no desenho da Peppa Pig, o nome dela é Zoe, a zebra, né, pessoal? É a Zizi, vamos ver aqui, opa, já fui pego aqui, já, você nasceu sendo pego, já nasci sendo pego, mas tudo bem, vou colocar a skinzinha dela lá, que é a melhor coisa que eu faço, né? Mas olha só, pessoal, pra quem não sabe como que é a Zizi certinho aqui no Pig, pessoal, olha só, essa daqui é a Zizi aqui no Pig, né, pessoal? Que no caso é a Zoe e a zebra, né? Olha só, ela aqui no Pig, sem estar infectada, essa daqui é a Zoe, né, pessoal? No caso, a Zoe e a zebra. Tá aparecendo a tela nesse exato momento pra vocês, é claro, né, pessoal? E olhem só como que ela é. Eu achei que realmente ficou muito parecido, né, pessoal? Muito parecido mesmo, sério. Esse aqui foi um dos que eu mais gostei também. Confesso que foi um dos que eu mais gostei também. Esse próximo que veremos aqui também, pessoal, o nome dele aqui no Pig, no caso, né, é Fox, que significa o quê? Acho que, se eu não me engano, é raposa, né? Se eu não me engano, é raposa, né? Que, no caso, é o... Meu Deus do céu, pessoal, o Fred a raposa, alguma coisa assim. Fred o raposo, que, no caso, é este daqui, pessoal, ó. Bum! Olha só, pessoal, vamos ver como é que é o Fred o raposo no... na Peppa Pig, no caso, né? Fala no Pig, mas a gente já tá no Pig. Então vamos ver como é que ele é na Peppa Pig aparecendo pra vocês na tela nesse exato momento, pessoal. Olhem só. Esse daqui é o Fox, tá bom, pessoal? O Fox aqui do Pig na Peppa Pig, pessoal. Olha só. Bem legal mesmo, né, pessoal? Bem parecido também. Gostei bastante que ficou muito parecido também. Esse daqui, pessoal, aqui no Pig, no momento que eu estou aqui nesse servidor aqui, né, no Acurate, só tem a versão dele robô, que no caso é o quem, pessoal, é quem? O Mr. Potato robô, pessoal, vamos ver como é que é o Mr. Potato lá na Peppa Pig, no caso já até nasci morrendo, né, esse aqui eu sou bom, hein, sou bom mesmo, né, vamos ver como que é, deixa eu só pegar aqui a skinzinha dele, vamos ver como é que é ele na Peppa Pig, pessoal, tá aparecendo do lado aí agora, é bem fofinho na Peppa Pig, né, parece bastante, é que nem esse daqui do Pig que eu tô agorinha, é a versão robô, na Peppa Pig não tem a versão dele robô, só tem a versão dele normal, né, pessoal? Mas tudo bem, não deixe de ser o Mr. Potato, né, pessoal? Continua sendo o Mr. Potato aqui no Pig e também na Peppa Pig, pessoal. São os mesmos nomes, ok? Não mudou nada. Certo, gente, e agora a gente vai ver como que é a Muzi, né, pessoal? A Muzi, Mouse, como vocês preferirem chamar aí, né, aqui no Pig. Que no caso, no desenho da Peppa Pig, o nome dela é Mandy Mouse, tá certo, pessoal? O nome dela é Mandy Mouse. Aqui no Pig é Mouse, só Mouse, né, Muzi, como vocês querem chamar. Aqui, ó, vamos estar vendo aqui, ó, entrando na área de teste dela. E olha só, pessoal, nossa, olha só como que ela é aqui no Pig, né, no caso. Ela se anda rastejando, pessoal, porque ela não consegue andar. Agora vocês vão ver como que é ela no desenho da Peppa Pig, pessoal. E vocês vão entender o porquê. Por que dela não conseguir andar? Olha só, pessoal. Sério, não, gente, isso daqui é realmente bem triste. Eu achei bem triste a história da Mouse, né, pessoal? Achei bem triste a história dela, porque, tipo assim, como vocês podem ver aí, aparecendo na tela, né? Ela é deficiente, né, pessoal? Ela é cadeirante. E aqui no Pig, eles fizeram a versão dela como se ela tivesse perdido a cadeira de rodas e está se rastejando no chão, né? Achei bem triste essa partezinha, mas tudo bem, né, pessoal? Eu gostei porque ficou bem parecida, no caso, também, né? Ficou bem parecida a roupinha e tudo mais, o vestido, as orelhinhas e tudo mais. Achei que ficou realmente muito parecida mesmo, olha só. Mas beleza, né? Vamos pro próximo. Esse daqui, pessoal, também achei bem interessante como a Zizi foi muito inspirado, foi definitivamente muito inspirado, tanto que é muito igual, tipo assim, muito igual mesmo, pessoal. Eles focaram em cada detalhezinho dele também e fizeram bem parecido mesmo, que no caso é quem, pessoal? Aqui na Pig, o nome dele é Pony, tá certo? O nome dele é Pony aqui na Pig, mas na Peppa Pig o nome dele é Pedro Pony, tá bom, pessoal? É só sobrenomes colocar aqui na Pig e é esse daqui, ó. Olha só, é que essa aqui é a versão dele infectado, então sem infectar é esse daqui, que no caso na Peppa Pig é o que tá aparecendo na tela nesse exato momento. Olhem só, pessoal. Tão vendo que eles deixaram muito igual, né, pessoal? Tipo, muito parecido mesmo, muito igual. E isso eu achei muito legal, sério mesmo. Gostei bastante disso, porque deixaram realmente muito parecido mesmo, né, pessoal? Pessoal, por último agora, pra fechar com chave de ouro, vamos ver aqui do Palácio Clow, né? Clow, podemos dizer assim, acho que é assim que se chama. Eu acho, né? Vamos ver como que é essa skin dele aqui no Pig, na Peppa Pig, né? Então tá aparecendo a tela pra vocês nesse exato momento, pessoal. Olhem só. Sério, é bem parecido também. Bem parecido também. Gostei bastante, porque realmente eu achei que ficou bem parecido, pessoal. Acho que fica até que é parecido, né? Que no caso, no Peppa Pig, pessoal, o nome dele é Pedro Costume, tá? É Pedro, tá bom? É a customização do Pedro, entendeu, pessoal? Do Pedro, tá certo? Então, pessoal, eu vou ficando com esse vídeo de hoje por aqui. Obrigado a todos vocês que assistiram esse vídeo até esse exato momento, tá bom? Agradeço de verdade a todos vocês mesmo, muito obrigado. E quem chegou novo aqui no canal, já se inscreve aí, tá certo, pessoal? Se inscreve, deixa o dedo no like, tá certo? Que é muito importante. Ativa o sininho de notificação, porque eu posso trazer uma parte 2, porque faltou muitos personagens do Pig ainda aqui que eu não falei, entendeu? E que ainda existem no Peppa Pig, tá bom? Então, eu vou ficando com esse vídeo por aqui. Obrigado a todos, valeu, falou e tchau!